Presiden Teatur Ida di Munisipi Dili, Gregorio Saldanya, husu bentida di hotu, atau servisa mutuk hodi halmu dansa ba sida di Dili. Hafoin simu pose iha sesta semana ne, Presiden Autoridade Munisipi Dili, Gregorio Saldanha HTT, atu desenvolve capital Dili, precisa e mahoto ne contribuição ba política no princípio boa governação. Atu atinzi meta sirane entidade hotu-hotu hanesan servidor povunian, hahuhu si nível municipio ba to iha liderança comunitária sira, atu halau sirane aknar ho efetivo no eficácia. Monsu, é de larang, né? Mas mais interior e laran liu how precisa rona os colegas ser meu serviço ni pelo né be e balbo o ministro teme quando ba lixo quando ba mercado cemitério rata né anesse mesmo o teme também ministro hatan ser meu colega né. Bom, malu sehari, ini mak kita lalu dia strada sana, macam tu. Ingat ramen tambah sefansang ya dalam ibu masih gubernur tinggal sehari, saya sirla beli nama, sir tengi fatin rumah per sirbel fansang. Tuan tu tengi prepare fatin per sirbel strada laus fansang, strada per emak karet hur lau, lepas kena fatin apa sahaja sirbel, ni fang fatin mereka tu. Tuan tu itu halo itu hari identifikasi fatin serta masih ada melakukan bahan bah. Ebe cari hotu buat cari hotu. Pilihan silok maka lisune problem buat. Ini implika mus inundasi unsur besa buat cari ne. Agar besa ne mus lisune laran di tona. Agar bene mais fokol sekali. Buat itu maka hari pasti ita resolve lais. Resolve hahu resolve hahu bukan laus resolve hahu atau halo. Hal buat rumah, hal program semua, para komis hawon, tapi resolusi yang baru ini pasti tempuh arah. Perjumpaan fokusnya B tu main ini luar buat tut. Hal itu yang mahu saya nak kau nelayan sekali. Tapi luar raya sudah bawa main. Harusnya prevene para fon B lebih luar fatu luar raya luar ema atau luar ema luar animal. Ne itu tengke halo perbenda level solo nu fohon ne kurai tengke kurai kurai dulcira ne tengke tempo udah sih tengah provide tau tu, awalnya buat na interest lalau fali, tengke organisa komandar sih liu jovan sira student sira, atau tengke itu koran ho FF detail polisia, tarik fatin sih rumah ke risku, itu cie identifika fatin rumah ke risku liu, itu halo skala de prioritas identifika tau tu, itu halo skala de prioritas itu bok down. Tentu dililaran itu terus leher rasa orang atau besa tambah dililan ini usuh itu kan basic for halis dan sebagainya. Tapi le servis mes mesak, kan? Teng servis so struktur sila iha existent iha autoridade municipal lara. Corena sama de trabalho, né? Ou autoridades seria postos administrativos, sucos, aldeias, organização seria resistência, claro, resistência ia cada suco seria. Portanto, tem coordena, né? Ou homens autoridades seria. Porque as casos barra, as problemas barra que a Luma resolve tudo irá lá, né? Neve, então, envolve mas só tem força seria, autoridades seria. Policial, quando resolve assuntos, liga a segurança, botão de violência, botão de... Neve, e a coordenação. Ministro, administração estatal explica a Rússia tomada posse, dirigente Sira se responsabiliza máxima para desenvolvimento do município Nian, e a NB, fundo Sira se controla direita, Rússia autoridade municipal Sira no governo central, em cima do relatório. Sira mai representa Estado, maqueta nas faixas do primeiro-ministro. Sira mai prepara condições no ano 2027 e também o poder local. O poder local é a força e o poder político para o melhoramento do povo na vida. Mas Sira agora não é o poder, também Sira é o órgão indireto do Estado. Retoma nas faixas, nomeação do primeiro-ministro, Sira responde para o primeiro-ministro. 19 serviços fortiona, 11 serviços autônomos, 19 serviços, né? Educação, saúde, mercado, turismo,
proteção civil, alimentar, agricultura, ser nem entrega outro para a autoridade Sira. A partir de 2024, orçamento, capital, desenvolvimento, nós entregamos na mais Sira, para não ser bem preparado para o desenvolvimento. Né? E a Fulan Hirakliuba, cargo nível secretário município Dili, de retorno administrador posto Balon Retangona Posse, o vice-ministro administração estatal Jacinto Rigoberto, enquanto presidente autoridade municipal, nomeia o primeiro-ministro Kairala Sanana Guzmão, baseia ba decreto-lei número 12/Rihunrua Sanulu Resinen e a Loron Sanulu Resinen Fulan Março, e na B, chefe governo, simo proposta, russi ministro administração estatal, equipa cobertura e GMN.